Sandro, você daqui a pouquinho está se preparando já, né, para o palco aberto. Daqui a pouco você entra em cena. Quais são as suas expectativas para hoje à noite? Olha, são as melhores. Eu estou assim, desde duas semanas antes, que a gente vem praticamente todos os dias ensaiando, revisando as coisas, e sempre bate aquela ansiedade, né, momentos antes. Mas eu tenho certeza que hoje vai ser assim, show propriamente dito. A banda está super afinada e integrada com aquilo que a gente quer, e a gente só espera mesmo que o público possa sentir essa energia, a gente possa trocar muito essa energia. Como é que você vê um projeto como esse, palco aberto e ainda por cima cantando em casa, aqui na nossa casa, né, no IZP? Você que é companheiro nosso da Rádio Educativa. É a minha estreia aqui no Linda e no projeto Palco Aberto, que inicialmente não seria aqui essa edição. Mas quando foi trazido para cá, eu fiquei super feliz. E a gente vai estar num ambiente aconchegante, num ambiente onde as pessoas vão poder estar próximas da gente. Algo que eu falei anteriormente para você no programa da rádio, quando eu não transfiro, não estou mais utilizando a figura do artista, eu não tenho fãs, eu tenho amigos, eu estou trazendo o cidadão para cima do palco, porque aí fica fácil quando eu descer do palco eu seguir minha vida normalmente. Então eu quero isso, eu vou olhar para muita gente hoje aqui, vou conhecer e vou saber o nome dessas pessoas. Então, ao longo do tempo, o público ele foi ficando assim bem próximo, bem amigo, bem conhecido. E essa coisa de fazer um ensaio aberto ao público, especificamente os alunos do CEPA, que é a nossa comunidade escolar, que vizinha nossa, né, que de uma certa forma estava tão distante da missão do IZP e agora entra na nossa casa, que é a casa de todos. Como é que você se sente? Olha, isso também foi uma iniciativa muito boa, porque essa meninada vai ter a oportunidade de ter acesso aos artistas alagoanos, porque existe, né, um bombardeio muito grande da mídia nacional e muitas vezes pela falta de conhecimento você acaba não tendo acesso à cultura alagoana. Então fazer daqui a pouquinho algumas coisas para eles e fazer com que eles conheçam um pouquinho do trabalho vai ser super importante. E é aquela semente que a gente planta e vai render frutos no futuro. Agora eu vou pedir que você chame uma música, uma das músicas que você vai cantar hoje à noite, que faz parte do teu repertório do show Estações, né? Que esse público, não só esse que está aqui hoje no ensaio, mas acrescido de um outro que vai chegar de noite e vai ouvir junto com a gente. A música que eu quero chamar não poderia ser outra. Estações, que é a música que dá nome ao show e certamente vai dar nome ao disco também. Então vamos lá, Sandro Barros, Estações com a gente. Primaveras se foram, passaram os verões. Os outonos são da colheita, nas quatro estações. Trocaremos estas vestes quando o inverno enfim chegar. Já está mais do que na hora. Como não são verdadeiros todos os sorrisos, nem tudo que reluz quer dizer pureza, nem tudo que é escuro quer dizer tristeza. Chegar já está mais do que na hora.
essência de um coração. Primavera, inverno, outono e verão. Yeah, yeah, oh. Yeah, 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 ah. Volta daqui a pouco com mais Vida de Artista, mostrando Sandro Barros. Espero você!